Mosaico está no ar. E o ponto de partida do programa de hoje é o Pórtico Norte da UFJF. Nós vamos te apresentar a Farmácia Universitária. Foi aqui ao lado do Cine Teatro Central, a primeira sede do restaurante Faisão Dourado, que por muitos anos fez parte da história de Juiz de Fora. Ele é servidor público, formado em Engenharia Civil e Cinema. Adora ler contos, poesias e romances. O Mosaico de hoje veio conhecer o músico e o compositor Luizinho Lopes. Minha voz levanta dentro da garganta, como se quisesse andar. E Luizinho, como foi a sua infância? A minha infância, dos 5 aos 13 anos, eu passei em Leopoldina, próxima aqui a Juiz de Fora, e muito jogo, muita bola, muito pique e muita música também, porque meu pai era um fãzão de festival de música popular brasileira na década de 60. Foi quando eu descobri, lá no início, Chico Buarque de Holanda, com 18 anos, Milton Nascimento, Caetano Veloso, Gilberto Gil. Então eu cresci ouvindo esses caras. E aí, óbvio, que começou a me dar uma vontade danada de fazer alguma coisa relacionada a isso. De onde veio a ideia de criar o Grupo Vértice? Fiz engenharia na UFJF, na época. A gente teve uma ideia de ter um grupo. Eu, o Tadeu Grisendi, o Oscar Parrô e o Rodolfo Tostes, mais o Henrique Teixeira. E a gente começou assim, tocando um pouco de música dos outros, mais algumas músicas nossas, mas logo depois a gente talvez tenha se tornado, na época em Juiz de Fora, o primeiro conjunto autoral de MPB. E o ápice do Vértice foi a participação no programa Som Brasil da TV Globo em 81. Foi aí que a gente ficou conhecido, fomos convidados para fazer vários shows. O Vértice acabou em 82 e em 83 eu já estava formado em engenharia e eu parti para a minha carreira solo de compositor, de músico. Como foi essa participação no Som Brasil? A gente tocou no mesmo programa do Sivuca, o mesmo programa do Lenine, que ninguém conhecia ainda, e mais algumas pessoas, Beth Carvalho, veio no jornal O Globo, na parte musical, dizendo que a gente era o destaque daquele dia no Som Brasil. E nós fomos para gravar duas músicas, essa música instrumental, que era o Sete Lenços, e uma música minha. Chegamos lá, o Rolando Boldrin pediu para gravar mais uma música, Chaminés e vice-versa. Manda cerrar as janelas, pois as cenas secretas inspiram poemas. Manda abrir toda a porta, que a rua é a tela do nosso cinema. O momento, a gente vivia ainda sob ditadura, e o oprimido falava, manda cerrar com S as janelas, que as cenas secretas inspiram poemas. Manda abrir toda a porta, que a rua é a tela do nosso cinema. E o opressor falava, manda cerrar com C as janelas, que a rua não é tela de nenhum cinema. Haroldo, o seu avô foi um dos fundadores do restaurante Faisão Dourado. Conta pra gente um pouco da história desse estabelecimento. O Faisão, meu avô, ele, na época, ele teve um sócio, né, que era o Manel. Eles queriam montar um restaurante tradicional, um Juiz de Fora. Meu avô, na época, estava morando em Santos. Ele era crooner de cassino. E né, teve uma época que os cassinos, pouco antes, os cassinos fecharam. E ele veio para cá e pensou o que ele ia fazer. E, na época, ele pensou em abrir o restaurante com esse sócio. Em 1958, ele comprou a parte do Manel e ficou somente ele como dono. Aí o Faisão continuou lá na galeria do Central até 1979, 80. E o Faisão, quando ele foi para baixo da Alfred ali, já, vamos dizer assim, ele não acompanhou mais essa tradição, assim, como era o Faisão do Central. Mas continuou recebendo artistas. Todas as pessoas que vinham Juiz de Fora almoçavam no Faisão, mas não tinha o mesmo glamour do Faisão antigo. Meu pai, como médico, não conseguiu conciliar a profissão dele como dono do restaurante também, e vendeu o restaurante. E aí, a partir dali, tiveram vários donos, né? Até a marca hoje está, infelizmente, Faisão não existir mais Juiz de Fora. Renê, e como que foi a criação da farmácia universitária aqui na UFJF? Desde que eu assumi a direção da faculdade, eu já tinha sensibilidade que precisava ter
um espaço para a prática do aluno. Não dá para formar profissionais sem que eles tenham o exercício real da sua atividade profissional. Em 1990, já começamos a discutir a necessidade de implantação da farmácia universitária. Então nós conseguimos, em algum tempo, escolher o local, que é bem na entrada do campus norte, um espaço realmente muito bom, e começamos a dimensionar o que precisava numa farmácia universitária. E como que é a estrutura daqui da farmácia universitária? Bom, a nossa farmácia, ela funciona como uma farmácia de manipulação comum, como qualquer outra que o município de Juiz de Fora tem. A gente tem setores de manipulação alopática, que são os medicamentos da medicina tradicional, manipulação de medicamentos homeopáticos, né, da medicina homeopática, e a gente trabalha também com a dispensação de medicamentos industrializados. Então nós temos um laboratório de sólidos para manipulação de cápsulas, um laboratório de semissólidos e líquidos, onde a gente manipula principalmente cremes, loções, pomadas e líquidos, e o laboratório homeopático, que manipula as diversas formulações homeopáticas. No setor de industrializados, nós trabalhamos com os medicamentos industrializados e com alguns produtos cosméticos, alguns produtos para curativos, produtos diversos encontrados em farmácias e drogarias. Qual que é o horário de funcionamento da farmácia universitária? Bom, a farmácia universitária, ela funciona de segunda a sexta-feira, de 7 às 19 horas. Nós temos também o atendimento por via telefone, teleatendimento, né, em que o cliente pode fazer o pedido e nós mandamos um motoboy entregar em domicílio. Né? E como que é a divisão de trabalho aqui na farmácia universitária? Qual é o horário que funciona cada uma das salas de manipulação? Os alunos são divididos em diversos setores, né? Então, por exemplo, a dispensação, ela funciona durante todo o dia, de 7 às 19 horas. Depois os alunos têm contato com a área de manipulação, laboratório de sólidos e semissólidos, eles funcionam na parte da manhã, laboratório de manipulação na parte da tarde. Então a gente faz uma rotatividade dos estudantes nesses setores, né? E não saia daí, pois no próximo bloco nós vamos fazer um tour dentro da farmácia universitária. O Mosaico volta já já. Barrama Centro, a mais avançada tecnologia em supermercado em Minas Gerais.